Notícias do Tricolor 2.0. Já deixe seu like e se inscreva no canal. Clubes do mundo que usam o escudo do Grêmio. Kawasaki Frontale. Primeiro Fukushima. Match Fit Academy. Grêmio Porto Resbaixo. Grêmio Esportivo Jaciara. Montes Claros Futebol Clube. Futebol Clube do Porto. Grêmio Futebol Goiazense. O Kawasaki Frontale é um clube de futebol japonês. Localizado na cidade de Kawasaki, próximo a Tóquio, no Japão. Foi fundado em 1955, ainda com o nome de Fujitsu Soccer Club. Assim como outros clubes japoneses da época. O então Fujitsu era um clube gerenciado por uma empresa. A partir de 1997 o clube se tornou independente da Fujitsu Kawasaki Sports Management Co. Limitada, em processo semelhante ao de vários clubes japoneses que buscavam a profissionalização do esporte. Seu estádio é o Todoroki Athletics Stadium, com capacidade para 27 mil pessoas. Assim como outros grandes clubes do mundo, o Grêmio possui diversas entidades que foram fundadas tendo o Imortal como inspiração. Excursões ao exterior, disputa de títulos e até mesmo a beleza de seu uniforme. Eleito o mais bonito do mundo em 2005, são alguns dos motivos para despertar o interesse de apaixonados por futebol que decidem ter no Grêmio a fonte inspiradora para a criação de clubes pelo mundo todo. Abaixo estão listados alguns clubes criados inspirados no Grêmio. Primeiro Fukushima Futebol Clube. Também conhecido como Pride of Fukushima. Foi um clube de futebol da cidade de Fukushima, no Japão. O clube foi criado em 1996 para homenagear o Grêmio. Após a disputa do Mundial de Clubes contra o Ajax da Holanda em 1995. Não há muitas informações sobre o clube. Muito menos que tenha tido atividade profissional ou que ainda esteja ativo. Match Fit Academy é um clube de futebol feminino e masculino. Fundado no ano de 2000, na cidade de Princeton, estado de Nova Jersey, nos Estados Unidos. Foi campeã da Super Y League. Campeonato de base dos Estados Unidos e Canadá duas vezes em 2005. Vencendo a categoria feminina Sub-17 e Sub-14. O Grêmio Porto Resbaixo é um clube amador da cidade de Zurique, na Suíça. O clube foi fundado em 2002 por Nick Lutens e Manuel Reder. Um dos organizadores do torneio FIFA Blue Stars Youth Cup, que em 2001 havia ficado fascinado com o clube gaúcho, decidindo prestar uma homenagem com a criação da instituição. O Grêmio Esportivo Jaciara é um clube brasileiro do município de Jaciara, no estado de Mato Grosso. Foi fundado em 15 de junho de 1975 em homenagem ao Grêmio, tendo cores, escudo e uniforme semelhante ao clube gaúcho. Foi semifinalista do Campeonato Mato Grossense em 2003 e 2005, sendo vice-campeão do estado em 2007. No ano de 2008 enfrentou o Grêmio pela Copa do Brasil, perdendo os dois jogos, 1x0, disputado em Cuiabá, no dia 13 de fevereiro, e sendo goleado por 6x0, no Estádio Olímpico, em Porto Alegre, em 27 de fevereiro. O Montes Claros Futebol Clube é um clube de futebol do município de Montes Claros, no estado de Minas Gerais. Foi fundado em 28 de agosto de 1992 pelo gaúcho Joinville Paulo Mocelin, que se inspirou no escudo e uniforme do Grêmio, clube do então fundador. O clube mineiro possui grandes atuações nas competições estaduais. Foi vice-campeão da Série C e Série B mineira, tendo disputado pela primeira vez a Série em 1997, quando venceu na primeira fase da competição Atlético Mineiro e Cruzeiro. Até então invictos, sendo eliminado apenas nas quartas de finais daquele ano. O Clube Atlético do Porto é um clube de futebol da cidade de Caruaru, em Pernambuco. Foi fundado em 30 de julho de 1993. O clube disputa a primeira divisão do Campeonato Pernambucano, tendo como maior título a Copa de Pernambuco em 1999. Não há fontes de que o clube tenha se inspirado no Grêmio. Na verdade, o Porto adotou as cores tricolores da extinta equipe do Atlético de Caruaru. Ocorre que possivelmente seu uniforme tenha sido inspirado no uniforme gremista, uma vez que possuem grande semelhança. O Grêmio Futebol Goiazense é um clube de futebol amador da cidade de Guayaquil, no Equador. Foi fundado em 22 de janeiro de 2010 por admiradores do Grêmio. Deixe seu like e se inscreva no canal. Em 2009 a equipe foi excluída do Campeonato Mato Grossense por não efetuar o pagamento da anuidade destinada à Federação Mato Grossense de Futebol. Em 2011 acabou jogando a segunda divisão estadual, sem conseguir acesso. A crise financeira acabou por impedir a continuidade do clube, que está inativo. Há, entretanto, possibilidade de que a equipe retorne ao futebol em 2016. O clube suíço disputou a Liga Amadora, intitulada Fortitude Schweizerische Fußball Verband,
conforme informações de seu site oficial. Não há informações atuais se ainda se mantém em atividade. Não há informações claras de que a instituição tenha sido criada em homenagem ao Grêmio. Mas aparentemente seu escudo foi inspirado no Clube Gaúcho.